bolas, laços, árvores com tons vermelho, dourado, branco e azul. Além de bonecos do Bom Velhinho, que já estão invadindo a cidade. O panetone, queridinho do final de ano, já está à venda. Vitória e Vitor são irmãos. Eles moram em Hidrolândia, a 40 quilômetros de Goiânia. Eles vieram fazer as compras do mês da capital e não deixaram de levar uma grande paixão que eles têm em comum. Gostamos bastante. Come o ano inteiro ou só no Natal? O ano inteiro. É muito bom. Já chegou a comer um sozinho, não? Não. Mas quase? Quase. E quem não abre mão desse pãozinho recheado com frutas cristalizadas ou com gotinhas de chocolate não precisa mais esperar o Natal chegar. Alguns supermercados aqui na capital já criaram marcas próprias e por isso vendem o ano inteiro. Mas é de agora até o Natal que as vendas vão aumentar substancialmente. A gente vende o ano inteiro porque sempre está os clientes procurando, entendeu? Os clientes chegam procurando e a gente tem que ter o produto para oferecer para o cliente. Os revendedores ainda estão negociando com as grandes marcas do mercado. E até novembro, as empresas colocarão sua mercadoria à venda. A gente espera. Afinal, panetone é mesmo uma delícia. Já peguei um já para me levar para casa. Ah, você comprou? Ah, claro. Não precisa mais esperar o Natal, então? Não, a gente lá. Chega lá, guarda pro Natal ou come não, logo? Não, a gente come logo, depois compra mais. Sou aniversariante dia 25, tô de olho já, né? Que já tô... Pode escolher, presente antecipado. Então... Antigamente tinha que esperar o ano inteiro, agora não precisa? Não, já começa logo agora. E eu que não sou boba nem nada, vou ficar aqui com o Vitor e com a Vitória. Você segura pra mim? Não. Porque eu também vou comer. Vamos lá? Ó.